Na imensidão da natureza selvagem, a segurança não é um detalhe. É a sua primeira e mais crucial ferramenta. E para quem já teve a experiência de compartilhar a noite com vizinhos indesejados, daqueles que não pedem licença e fazem barulhos, digamos, peculiares, a lição é aprendida rapidamente. Este vídeo é sobre uma solução estratégica e vital. Como construir um abrigo elevado. Uma estrutura que não apenas te isola do frio do solo e da umidade, mas que estabelece uma barreira fundamental. Uma prova de que, com técnica e inteligência, é possível transformar a incerteza da floresta em um refúgio seguro e elevado.